Lá vem. O Cid vai passando para a esquerda. Aqui do meio para a Joari. Então, caia para ninguém, Joari. Vem Fabrício. E com ela. Gente, dominou. Atenção, Jorginho. Para Adriano. Tocou a cara. O Fabrício na esquerda. Bom, bom, bom. Bola na grande área. Jorginho, caiu. Bate para o Diego. Foi para o Marco. Diego aqui para o Fabrício. Fabrício, lá para o Odilei. Encarou o Odilei. Atenção. Vai na cena, vem aqui Fabrício, jogou lá na frente para o Adriano. Aí o Fabrício para ser jogando para o Misto. Aqui na direita, a bola para o aquecimento. Tom. Bola com o Fabrício. Camisa 10, a loja do craque em Dourados. Vai embora Fabrício lá pela esquerda. Aí o Fabrício. Deixa a bola. Recebe o Buguinho. Toca errado o Buguinho. E a... Tá valendo. A bola pelo meio. Muito mais tranquilo agora em Viena, vencendo em casa, fazendo o seu dever de casa, vencendo de 2 a 0 a equipe do Misto. Fabrício. Deixou passar. Tupã, bola para escanteio, outro que sobra, passou por todo mundo. Chega Fabrício aqui do lado esquerdo também, Fabrício. Fabrício cruzou, bola na área, quem sobe de... Bola aqui com o Fabrício. Vem Fabrício, estica a bola na frente, na direção do Jorginho. Falhou! Pro Cultura aqui ficar com a gargantinha mais tranquila, comentou no segundo tempo. Júlio César chegou agora aqui para Samuel. Samuel vai dar meia lua no Fabrício, Samuel. Ah, o Fabrício chega na bola, domina a bola, atenção, foi falta do Samuel em cima do Fabrício, o juiz não... Eu pergunto.
Casa Grande, o lance, o gol é todo feito, essa bola, o César Abisto, todo ataque, lá vai com o Kleber, lá em cima, Lima, melhor que o Temer, rolou para o gol, todo o segundo gol, lá vai o Misto, campeonato sul, Mato Grosso, olha que trouxe a Henrique, que ia chegando por ali, não pegava, o Misto vai saindo ali no círculo central, vai jogando com o Fabrício, vai tentando. O Yu perdeu o tempo da bola, deixando o ataque que está com o Misto agora. É Fabrício quem bate na bola, é o Domingo, dono da número 8, vai jogando bola por ali. Olha só, toca a ponta, ele dá a equipe do Misto, fez a ligação, vem a cobertura por ali. Vai tendo no fim da equipe do Costa Rica. O Santos e o Jonas do Zaga, né? Que os dois mesmos, os mesmos volantes, todos da Zaga, né? Também. Aí, ó. Ajudou numa marcação firme e forte na número 2 do campeonato. O número 2, 2008, tem informação. Costa Rica tem zero. Misto. O Misto tem zero e tá no ataque. Parte do Misto no meio de campo. Lá vai a equipe do Misto descendo, cobra aqui com o Márcio. Ele vai jogando no setor esquerdo, vai descendo, vai triangulando por ali, tanto no setor direito como no setor esquerdo. Vamos lá, o alô da Globo. Traz o jogo. Roberto Amaral vai encostando por ali. Ele insiste na jogada, jogou, encontrou o Buiú no setor direito. Vem a marcação em cima dele.